Querido trabalhador, trabalhadora, aposentado, aposentada, querido amigo e amiga desse Brasil varonil. Diário Oficial da União, tá aí. E eu vou te entregar absolutamente tudo. Mas antes, claro, né, gente? Já vai dando o seu joinha e o seu like para que essa live aqui, principalmente essa, chegue ao máximo de pessoas que você puder. Seja, faça a sua parte, eu estou fazendo a minha. Eu estou te trazendo a informação atualizada, fundamentada, qualificada, verdadeira. E você precisa compartilhar isso aqui. Por que, Giovanni, você está me pedindo, está insistindo isso? Porque, gente, aqui está o gargalo do golpe. Tá? Muitas pessoas, nesses últimos 2-3 anos, têm tomado golpe com relação a esse dinheiro da cota do PIS/PASEP para sacar. Milhares, talvez, de pessoas já, inclusive tem vídeo meu, gente que fez um recorte da minha imagem e utilizou para dar golpe, falando que você tem que depositar lá um dinheiro, uma pequena taxa, e aí você vai sacar. Isso é mentira. Isso é golpe. Isso é crime. Então, a primeira coisa que você tem que entender aqui é o seguinte. Você não precisa pagar taxa nenhuma. Não se paga taxa nenhuma. Tarifa nenhuma. Não se paga nada para sacar o seu dinheiro. Vocês entenderam isso? Vocês vão compartilhar isso com o máximo de pessoas que você puder. Giovanni, então é mentira não. Tem 25 bilhões aqui. E eu vou te mostrar o procedimento na Caixa Econômica Federal. O negócio voltou para a Caixa Econômica Federal. E você vai passar na cara do gerente da Caixa Econômica Federal a portaria que eu vou te dar aqui. Eu vou te dar o link para você baixar, para você imprimir, você fazer o que quiser. Mas eu preciso, de uma vez por todas, que você entenda. E fique comigo nessa live aqui para você não cair em golpe. Aí você vai receber um linkzinho no seu... Normalmente eles usam onde eu não estou. Eles fazem esses golpes no TikTok, no Kawai, no Facebook, no Instagram. Eles ficam lá fazendo esses negócios. Porque aqui sabem que aqui no YouTube eu me posiciono e eu trago informação qualificada. Ninguém faz isso lá. E eu concentrei tudo isso aqui. Porque eu sei da credibilidade que a plataforma do YouTube tem. E para mim, é a mais qualificada. E ponto. Ok. Vocês já entenderam que você não precisa pagar taxa nenhuma para sacar o seu dinheiro? Ok. Me dão um ok para eu seguir. Por favor. Queria tanto um cafezinho nessa hora. Vamos de água mesmo. Eu acabei de fazer uma live sobre a revisão da FGTS, né? Na verdade, eu ia fazer essa live aqui que eu tô com vocês. Pra explicar, dar a portaria, te explicar que o negócio voltou pra Caixa Econômica Federal e tudo mais. Mas, de repente, cara, do nada eu fiz um atalho e abri a DI 5090. E o que que tava lá? O Zanin devolveu o processo pra eles finalizarem o golpe. Giovanni, eu caí no golpe. Paguei a tarifa, não recebi meu dinheiro. Estou com raiva, porque ninguém toma providências. Primeiro, então, você já caiu no golpe, você não vai cair mais. Segundo, você precisa compartilhar isso aqui com o máximo de pessoas que você puder, para que outros também não caiam. E, gente, por favor, que coisa mais brega. Pô, a pessoa te pedir dinheiro para liberar o seu dinheiro e você pagar dinheiro. É sério, gente? A gente não pode deixar mais ninguém cair nesse tipo de golpe. Tá? Ninguém. A gente não pode mais deixar ninguém cair nesses golpes aí. Então vamos lá. Então eu já te expliquei, te dei o primeiro alerta. Vão me dando ok aí, gente. Se vocês estão entendendo. Alerta número 1. Não se paga taxa, tarifa, depósito, PIX, de nada para sacar... Dinheiro de PIS/PASEP, de cota de PIS, dinheiro de lugar nenhum, de FGTS, dinheiro de lugar nenhum. Ok? Ok? Ô, Zé Benedito, beijo grande, meu querido. Obrigado pelo carinho, tá? Então, diz que é taxa da receita. Não existe taxa de receita. Você já sabe disso. Ok? Ok.
Certo? Ó, tem gente assustada. Oi, Malu, tá assustada? Mas tá ok. Entenderam isso de uma vez por todas. Por quê? Porque com essa informação que eu tô te dando aqui e com esses caminhos, vão aparecer anúncios no seu, nas suas outras redes sociais. Aqui no YouTube, possivelmente não. Porque aqui você tem essa informação aqui comigo. Mas nas outras redes sociais, infelizmente, vai acabar aparecendo. E você vai cair de gaiato. Entrei pelo cano, entrei de gaiato no navio. Não é assim? Não vai, né? Não vai cair de gaiato, vai. Vai entrar de gaiato no navio? Não vai. Perfeito. Olha lá, a Maria tá falando que já apareceu. Maria querida, Deus te abençoe. Obrigado pelo seu carinho, pela sua companhia de sempre, Maria. Ah, Maria Martins sempre tá comigo. Beijo grande, amiga. Ok. Ponto 1 superado. Vamos pro ponto 2. Giovanni, mas olha, dizem que é de FGTS, dizem que é de PIS/PASEP, dizem que é de cota, dizem que é de 1988, dizem que é de 1971, dizem que é do que é isso, Giovanni? Deixa eu te explicar isso, tá? O ponto 2. Olha só. PASEP. Tem uma tese do PASEP, o tema 1150, que é relacionada ao PASEP. Tema 1150 do STJ. Você que foi servidor público e se aposentou ali depois de 88, tem uma tese do PASEP para você entrar com uma ação e tem vídeo aqui esclarecendo. Isso aqui não tem nada a ver com aquela tese da cobrança do PASEP, do tema 1150 do STJ. Se você é servidor público, sacou o seu PASEP quando se aposentou, só que sacou de pouquinho de dinheiro e agora está pedindo as microfilmagens e vai entrar com ação de cobrança para receber a diferença do seu PASEP, não tem nada a ver com isso aqui. É outra situação. A sua situação é o tema 1150 do STJ e eu tenho um vídeo aqui te esclarecendo isso de forma perfeita e completa. Totalmente. Você vai ter a completude de todo esse tema 1150. E não é isso aqui, cobrança de PASEP. Cobrança de PASEP de 88 não é isso aqui, ok? Eu tô delineando as coisas porque depois fica um monte de perguntas soltas sem respostas. Ok? Me dão um ok se vocês entenderam isso. Boa tarde, meu amigo Francisco. Wilson, Maria de Fátima, Maria Martins, Ângela Ramos, Ubirajara. Ângela, ok. Ok. Giovanni, então do que se trata? Vamos lá. De 71 a 88, o PIS/PASEP, o que é PIS/PASEP? O PIS, você que trabalhava de carteira assinada e você que era servidor público, era recolhido o seu PIS ou o seu PASEP. E onde era recolhido isso, Giovanni? Em bancos privados. Unibanco, Nacional, Itaú, Bradesco, Banrisul, eram Banco Santos, eram bancos da época. Acho que nesse período de 71, 88, nem sei se tinha Banco Santos. Mas o Nacional tinha, porque a gente vê muito no boné do Ayrton Senna, tínhamos o Banrisul, né? Tínhamos o Banerje, tínhamos. É, o Banco de São Paulo, Banespa, né? O grande Banespa. Então, você que era servidor público, fazia um depósito à prefeitura ou o seu órgão contratante, ia lá e fazia depósito do seu PASEP. E você que é trabalhador da iniciativa privada, a sua empresa tinha uma conta lá no Bradesco, abriu uma conta e foi depositando esse dinheiro lá. Vocês lembram disso? Isso de 71 a 88. E eu vou te explicar por que até 88. Ok? 71 foi quando isso foi criado. Tá? Isso foi criado em 71. E 88 é porque a partir de 88, o que que aconteceu? A Constituição de 88 falou o seguinte, olha, o monopólio da gestão do PIS/PASEP agora é da Caixa Econômica. A gente vai centralizar Caixa Econômica e Banco do Brasil. Então, bancos, vocês vão pegar todo o dinheiro que está aí do PIS/PASEP e vão transferir para a Caixa Econômica Federal, ok?
Só que, né, gente, um monte de papel, microfilmagem, e aí banco quebrando, e aí aqueles escândalos daquela época, PC Farias e tal. Muito dinheiro se perdeu. O foi roubado é pra cacete. Ponto. Tá? Só que sobrou uma merreca lá. Sobraram 25,4 bilhões de reais. Isso daí, gente, era pra ter um trilhão. Tá? Os caras mamaram tudo. Tudo que podiam. Só deixaram o osso. Só a carcaça. Sabe? Então, 25,4 bilhões de reais estão lá. Se você trabalhou de carteira assinada 1971 a 1988, você possivelmente, tem alguma farpelazinha desse dinheiro aí. Tem gente que desse dinheiro sacou 9 mil reais, sacou 30 mil reais. Teve um caso aqui que a pessoa sacou 62 mil reais. Mas normalmente você vai ter ali uma média de 3 mil reais para receber. Certinho? Essa é a média que você tem lá para sacar. Inclusive tivemos depoimento aqui antes de agosto de 2023, quando Lula pegou o dinheiro da Caixa Econômica e transferiu para o Tesouro Nacional, tinha gente ainda conseguindo sacar na Caixa Econômica. Ok? Entenderam do que se trata aqui? Ok? Angela falou que sacou 2 mil. Ok? Me dá um ok. E agora eu vou. E aí, o que, que aconteceu? Deixa eu mostrar para vocês o nosso caminho aqui antes de ir para essa aqui. Porque aí na nossa petição, você vai ver aqui uma informação importante. Deixa eu te mostrar. Olha aqui, ó. Nós conseguimos, tá? O que, que aconteceu? O Bolsonaro, na época dele, ele fez a medida provisória 946. E nessa medida provisória, aqui, ó, 946, ele fez o quê? Deixa eu aumentar. Vou aumentar mais um pouquinho para ver se vocês conseguem ler. Isso aqui foi a resposta do presidente da Caixa na época que nós conseguimos aqui, tá? Tá legível? Tá dando para vocês lerem? Ó, preliminarmente, destacamos que a medida provisória 946 de 2020, ou seja, o Bolsonaro também tentou meter a mão nesse dinheiro, tá? Em 7 de abril de 2020, cuja vigência encerrou-se, olha aí, em 4 de agosto de 2020, extinguiu o fundo PIS/PASEP, esse dinheiro aqui que a gente está falando, transferindo seus ativos ao FGTS. E ainda, em razão do enfrentamento lá da Covid, eu acho que acabaram usando esse dinheiro. Teve o saque do FGTS pela MP946 também, tá? Mas vamos seguindo. Aqui, ó. Eu quero mostrar aqui para vocês aqui. Esse pedacinho aqui do final. Deixa eu ver se eu consigo... Não, vai ficar aqui assim. Olha aí. O entendimento da AGU, Advocacia Geral da União, é de que os valores agora depositados nas contas vinculadas do FGTS passam a ser exigidos pelas regras atinentes ao fundo de garantia por tempo de serviço, inclusive no que toca à prescrição. Vamos seguindo. Conforme parecer, e aí olha, ele fala, teve parecer, o que está aqui? Olha só. Conforme parecer, a previsão contida no artigo 5º da 946, o qual os recursos remanescentes nas contas vinculadas serão tidos como abandonados a partir de 1º de junho de 2025, passando à propriedade da União, não se enquadra dentre as relações jurídicas consolidadas, verdadeiramente consolidadas, quando da vigência da medida provisória, não havendo que se falar em eficácia ulterior. Na verdade, você está vendo aqui, eles tentaram fazer o quê? Que o dinheiro passasse para a propriedade da União em 1º de junho de 2025. Mas eles fizeram isso em 5 de agosto de 2023. O dinheiro, os 25,4 bilhões, passaram para o governo em 5 de agosto de 2023. E aqui, ó, conclui-se a AGU, por fim, que entende-se que não mais existe substrato normativo que equalize a transferência para a União. Ou seja, a AGU falou, ó, não,
não é para transferir esse dinheiro para a União. Em complemento, conforme dados apurados, em fevereiro de 2022, ó, aqui, ó, lá com Bolsonaro, fevereiro de 2022, o saldo das contas vinculadas no FGTS de origem fundo PIS/PASEP se totalizam, né, cerca de 23,7, hoje atualizado, isso está em 26 bilhões de reais. Presta atenção, para depois tu não ficar caindo em golpe e pagando taxa e vindo aqui falar comigo. Sabe? É impressionante. E aí nós procuramos a DPU. DPU não fez nada, tá? É, DPU, MPF, hoje, sindicatos, partidos políticos e imprensa brasileira, e nada é a mesma coisa, tá? Vamos lá, olha aqui, ó. Procuramos, também solicitamos ao MPF, nada, tá? É, e aí é que tá. É aqui, ó. Tá? Aqui é que tá o negócio. Aqui é que tá mais um golpe de Lula, tá? É, Bolsonaro nem golpe sabe dar, mas o Lula sabe, viu? Mas sendo importante ressaltar que se trata aqui de 10 milhões e 500 mil de brasileiros. Aqui, ó. Milhões de brasileiros. Pronto. Que tem direito a sacarem junto à Caixa Econômica Federal a quantia de 26,4 bilhões de reais. Ocorre que em 21 de dezembro de 2022, aqui o Lula já tinha ganhado a eleição, o Bolsonaro já estava trancado dentro de casa, né? Supondo que estava lá tentando arquitetar lá as coisas e quase já partindo para a Flórida, dos Estados Unidos, foi promulgada a PEC da transição. Vocês lembram a PEC 32 de 2022, também conhecida como PEC do estouro, tá? O Lula já começou a governar ali logo depois das eleições, a verdade foi essa, e ele fez essa PEC da transição, PEC 32 de 2022. Só que nessa PEC da transição, era para tratar de questões relacionadas à transição de governo. Mas no meio da PEC da transição, o que, que ele fez? Uma emenda jabuti, ou nós chamamos juridicamente de contrabando legislativo. Ou seja, permite o executivo incorporar para gastos em investimentos e por fora do teto de gastos recursos não sacados do antigo fundo PIS/PASEP. Aí está o golpe. Aí está o golpe, mais um golpezinho, padrãozinho, chuchu beleza de Luiz Inácio Lula da Silva. Fez a PEC do estouro para tratar de questões relacionadas a regras de a transição de governo, mas no meio roubou 26 bilhões e 400 milhões dos trabalhadores. Tá? E se a gente for ler, eu estou te explicando tudo. Eu vou te esclarecer e vou te mostrar a nova portaria interministerial devolvendo a responsabilidade para a Caixa Econômica. Mas se eu não te disser isso aqui, você vai ficar boiando, vai ver um anúnciozinho nas redes sociais e vai pagar R$70 para sacar tua cota do PIS. Tem dinheiro? Tem. Você pode botar 2, 3 contos no bolso daqui a pouquinho? Pode. Mas se você acha que cai do céu, não cai. Você tem que se informar. E eu não estou te cobrando nada para isso. Então preste atenção, por favor. Para depois não vem aqui comentar que sofreu golpe e assim, é impressionante. Aí a pessoa enche meu WhatsApp. Giovanni, é um golpe, não sei o quê, eu paguei R$70. Falei, cara, tu não assistiu o vídeo? Vai lá assistir o vídeo. Eu não vi essa parte. Pô, mas vamos lá. Vamos seguindo aqui. As contas referentes ao patrimônio PIS/PASEP, tá? Acho que o 239, cujos recursos não tenham sido reclamados por prazo superior a 20 anos, serão encerradas após o prazo de 60 dias da publicação do aviso no Diário Oficial, ressalvada a reivindicação de eventual interessado. Ou seja, aqui, no roubo aqui, foi pior. O que, é que eles estão fazendo? Olha, isso aqui
É atos e das disposições constitucionais transitórias. Tem força de artigo da Constituição. O Lula botou isso dentro da Constituição por meio de uma PEC de transição, fazendo contrabando legislativo e roubando 26 bilhões de reais. É isso. Tem que ter coragem para falar isso. Mas sabe o que eu falo? Porque está fundamentado. E contrabando legislativo é inconstitucional. Segundo o STF, eu sei que o STF não tem muita legitimidade hoje, né? Porque parece que só faz o que o Painho quer, mas é precedente na STF, pelo menos tomar vergonha na cara e não criar esse constrangimento todo que vocês estão criando aí. Mas vamos seguindo aqui. Deixa eu te mostrar. Olha, os valores, tô deixando assim, ó, para ler maior, né, para ficar maior. Os valores referidos no caput deste artigo serão tidos por abandonados. Por abandonados, tá vendo? Tá ali de acordo com o Código Civil e serão apropriados pelo Tesouro Nacional. Abandonado, vamos lá, dinheiro foi abandonado, foi esquecido, foi rejeitado. Ou tu é maluco, ou o que, gente? A pessoa abandonou dinheiro, 26 bilhões de reais. Você abandonou 26 bilhões de reais? Coloca nos comentários, hein? Se abandonou? Artigo 121 da ADCT, Lula. Toma vergonha na cara, Lula, Flávio Dino, Haddad, PGR, Defensor Público Geral, partidos políticos, senadores, deputados. Vocês tomam vergonha na cara, imprensa de bosta, lesando 10 milhões e 500 mil trabalhadores, roubando 26 bilhões de reais. Tem que ter coragem de falar isso, não, pô. Tem que ter coragem, não. É só ler o óbvio. Mas vou seguindo aqui para te explicar isso aqui. Então, olha. E serão apropriados pelo Tesouro Nacional como receita primária. Receita primária, eu gasto com o que eu quiser. Você não quer, trabalhador? 10 milhões e 500 mil trabalhadores não querem 26 bilhões de reais. Então, pô, vou gastar do jeito que eu quiser. Vou fazer uma emenda jabuti, vou fazer um contrabando legislativo, nem assumi o governo. Mas já articulei a PEC de transição e já roubei 26 bilhões. Né? Isso aqui é roubo. E ponto final. Tá? E aí, agora eu volto aqui para te mostrar o que, que aconteceu. Olha aí. Isso prejudicou. Vou ter que aumentar, né, para te mostrar. Tá aí. Isso prejudicou milhões de trabalhadores que agora não conseguem sacar as suas cotas PIS/PASEP e a Ré, com muita má vontade, não disponibiliza os meios necessários para que trabalhadores e seus herdeiros saquem mais de 25,4 bilhões. Podem ficar de graça para o governo a partir do dia 5 de agosto de 2023. Vou colocar aqui, ó. Já deve estar quase 30 já isso aqui. E não podem, não. Vão ficar de graça para o governo a partir. Ficou de forma inconstitucional e criminosa para o governo federal a partir do dia 5 de agosto de 2023. Falei, tem que ter coragem, não é isso? Então a gente vai ter. E cidadania na veia. Tá comigo? Posso seguir? Entenderam até aqui? Então, o que que aconteceu? Deixa eu voltar aqui. Vocês lembram, em agosto, deixa eu colocar aqui, ó. A partir de agosto, cota PIS/PASEP. Deixa eu ver se vai aparecer.
Vocês vão lembrar que eu vou abrir as manchetes assim, porque aí fica mais legível para vocês lembrarem, tá? Vocês vão lembrar que isso aqui saiu em várias manchetes. As cotas PIS/PASEP, que não foram sacadas pelos trabalhadores até 5 de agosto, serão destinadas ao Tesouro Nacional, conforme determinação aprovada em dezembro de 2022. Te mostrei a PEC 32, que foi a PEC do golpe, do roubo, a PEC do contrabando legislativo que o governo Lula fez antes de tomar posse como governo. Na emenda constitucional, na verdade, né, tá aí, ó, virou a emenda constitucional 126, derivada da PEC 32, como eu te mostrei, certo? E tá aí, PIS/PASEP, até 5 de agosto para retirar o dinheiro. Tá aí, ó. Deixa eu abrir essa aqui do G1, porque olha aí. Cotas PIS/PASEP. Prazo para sacar dinheiro esquecido termina neste sábado. Vocês lembram disso? Vocês lembram disso? Quem lembra disso? Quem tá comigo aí e lembra dessas informações? Por favor. Deixa eu ver se eu coloco aqui assim, ó. Quem tá aí comigo e lembra disso daqui? Olha, isso aqui foi no dia 4 de agosto. Quem lembra disso daqui? Pode colocar aí, eu lembro. Lembra, né? Cota PIS/PASEP, prazo para sacar dinheiro esquecido, termina neste sábado. E eu fui o único aqui a denunciar. Eu falei, ó, não termina não. Porque o governo agora vai pegar esse dinheiro do Tesouro Nacional e ele vai ter que regulamentar. Como os seus donos poderão sacar esse dinheiro, certo? Então, agora olha só. Olha só, para você ver o nível de marginalidade, o nível criminoso do negócio. Olha só. Eu tenho 25 bilhões numa rubrica chamada Cota PIS/PASEP. Tá? 25 bilhões, 26 bilhões. Eu pego, faço uma medida provisória. Isso foi Bolsonaro. Jogou para a conta do FGTS para tentar depois retirar. Porque, como está na conta do FGTS e não é do FGTS, quando foi para a conta do FGTS, começou a contar o prazo, lembra? 1º de junho de 2025. O dinheiro ia para o Tesouro. Só que o Bolsonaro não conseguiu, também não se reelegeu, então ele não conseguiu o seu intento de meter a mão nesse dinheiro, seu governo meter a mão nesse dinheiro. Mas o Lula, mesmo antes de tomar posse como presidente da República, já estava articulando com a sua equipe de transição colocar na PEC do estouro, a PEC 32, o roubo desse dinheiro. Então o que é que eles fizeram? Jogaram uma emenda jabuti. Tá, escamotearam e criaram a ADCT, o artigo 121 da ADCT, ato das disposições constitucionais transitórias. O Congresso nem olhou para isso, nem sabia o que que era, ou sabia e deixou passar. E aí, uma emenda que era para tratar de regras de transição, teto de gastos e tudo mais, ele meteu ali no meio, literalmente meteu no meio, o roubo de 26 bilhões. Colocou na Constituição e disse o seguinte: olha, esse dinheiro vai vir para o Tesouro Nacional. Agosto agora vem para o Tesouro Nacional. Eu vou regulamentar. E esse dinheiro vai vir para o Tesouro Nacional. Ou seja, o dinheiro que já estava separado numa rubrica blindada chamada cota de PIS, o Bolsonaro quebrou e jogou para o FGTS. O Lula pegou do FGTS e jogou para a conta corrente, para a conta de débito da União. E ainda colocou: esse dinheiro é para eu usar do jeito que eu quiser. Eu posso usar contratando mais cabide de emprego, botando aqui uns aspones aqui, ou eu posso usar para comprar uma nova mesa de centro de 300 mil reais para minha sala. Ou eu posso comprar um novo tapete para o meu jatinho de 400 milhões. Eu posso usar do jeito que eu quiser, dinheiro seu. E aí, ele compra toda a imprensa para a imprensa publicar para você de que você só tem o prazo para sacar esse dinheiro. E olha só,
Cota de PIS/PASEP. Prazo para sacar termina. Guarda isso. Prazo para sacar dinheiro esquecido termina neste sábado. Veja quem recebe. Como é que você vai no banco no sábado sacar esse dinheiro? Eles publicam na sexta um negócio que você só pode sacar no banco e falam que termina no sábado. Vocês entenderam? Estão entendendo a narrativa do roubo? Da monstruosidade, do crime? Só que isso aqui é institucionalizado, né? Né? O STF dá um jeitinho de criar um viés político-jurídico aí para legitimar tudo isso. Contrabando legislativo, STF. Tá uma vergonha na cara. Tá na tua cara, tá fedendo. E tu tá deixando, STF. Aliás, claro, né, STF? Você só pode fazer isso se um fiscal da lei, um Ministério Público Federal, PGR, te acionar para declarar inconstitucional a PEC 32, a PEC da transição, nesses termos. Nessa parte que tratou da cota do PIS. Claro, é verdade. É, o PGR não vai fazer isso, né? Ah, mas a DPU também pode fazer, né? A Defensoria Pública da União, né? Pode entrar imediatamente. Vocês vão declarar na canetada, é. Mas a Defensoria Pública da União tá aleijada. Incompetente. É cega, surda e muda. Ah, Giovanni, mas um partido político, o partido da esquerda, podia fazer isso, que eles lutam pelo trabalhador. É, mas não vão fazer. Ah, Giovanni, mas o Bolsonaro vai fazer. O Nicolas Ferreira vai fazer. A direita é honesta, Giovanni. Posso seguir, né? Ah, Giovanni, mas os sindicatos? Sindicatos vão denunciar isso, Giovanni? Somos trabalhadores, contribuímos esse tempo todo para os sindicatos. Eles vão nos ajudar. Ah, Giovanni, tu esqueceu da nossa imprensa. Nossa imprensa é independente, corajosa, cidadã. É sério? Posso seguir? Ou a gente vai ficar com esse papinho aqui? O que eu quero te dizer é o seguinte. Se você não fizer, ninguém vai fazer por você. Seja cidadão. E eu tô te dando o caminho. Agora, depois de tudo que eu tô te falando aqui, você receber um anúnciozinho nas suas redes sociais e pagar 70 conto, te prometendo saque de 17 mil, aí tu tá de brincadeira comigo, né? Vamos lá, pensa comigo, agora me responda. Posso seguir, gente? Vocês estão conseguindo entender até aqui? Porque agora eu vou pra regulamentação que te dá, talvez seja a última chance de sacar esse dinheiro. Tá? Seja a última chance de você sacar esse dinheiro. Posso seguir? Clodoaldo, posso seguir, gente? Me dá um ok aí, falam que eu posso seguir. Se vocês entenderam aqui. Agora, como a gente... Vocês já entenderam todo o contexto? Tudo que está no jogo? Entendeu a Matrix? Agora eu vou te mostrar a regulamentação que você vai passar na cara do gerente do banco. Entendeu? Tem alguma dúvida até aqui, gente? O Enilton tá acompanhando mesmo, né, Enilton? Obrigado. Clodoaldo, Silveni, André Gomes, Robson, Cleusa. Resta alguma dúvida até aqui? Giovanni, eu já entendi. Que esse dinheiro é meu, que esse dinheiro tá lá. Bolsonaro tentou pegar, não conseguiu. E o Lula conseguiu roubar esse dinheiro. Ainda não, né? Ele tá fazendo, ele tá assim, gente. Ele já tá pegando os bolinhos de dinheiro, véio. Sentindo o cheirinho, sabe? Ele vai lá, abre a mala dos 26 bilhões, aí pega o bolo de dinheiro e faz assim, ó. Cacete, esses 26 bilhões vai ser tudo meu, cacete. Janja, o que que tu quer, Janja? Tá assim,
Um bolo de dinheiro. Tá quase. Cacete! Eu posso ver! Eu posso tocar! Eu posso sentir o cheirinho, cacete! Mas ainda não posso gastar e tá me deixando nervoso. Ai, caralho. Desse jeito. Tudo porque você ainda tem um tempo pra sacar esse dinheiro. Agora me diga o seguinte. Me diga e seja sincero comigo, tá? Já deixou seu joinha? Já compartilhou? Pessoas precisam ter acesso a essa informação aqui. Pensa comigo agora, tá? Pensa, você é o presidente da república, tá? Vamos lá, você é o presidente da república, tá? Você é o presidente da república, companheiro, eu sou o presidente da república agora. E você sendo o presidente da república, você tem a possibilidade de beneficiar diretamente 10 milhões e 500 mil pessoas. Imagina você sendo presidente da república, indo em rede nacional e falando assim: companheiro e companheira, olha só, a partir de amanhã, tu pode ir lá em qualquer agência da Caixa Econômica Federal e com seu CPF, sua identidade, você vai sacar até 3 mil real. Tu vai sacar 3 mil real, vai fazer pix, vai botar esse dinheiro no bolso, vai gastar com cachaça, vai gastar com o que você quiser. A partir de amanhã, eu fiz a portaria e tá tudo certinho, tá bom? Eu gosto de você, trabalhador. Não gosto só do seu voto, não. Eu sou tão filho da puta assim, não. Eu gosto de você. Vai lá agora e saca 3 mil real. Me diga, imagina um presidente da república que tá com a sua popularidade despencando, a economia caindo, o cara pega, faz um pronunciamento oficial dizendo que 10 milhões e 500 mil brasileiros vão poder ir na Caixa Econômica e sacar aproximadamente 3 mil reais cada um. Todos aqueles que trabalharam de 71 a 88 têm 26 bilhões. Pode ir na Caixa e eu determinei que a Caixa te pague. Me diga, isso levanta ou não levanta a popularidade de um presidente da república? Me diga aí, sim ou não? Me diga, até você que é bolsonarista não ia gostar do Lula? Me diga, sim ou não? Fala a verdade. Quando eu imito o Lula, dá sede. Eu tenho que fazer essa voz roquinha, né? Pô, gente. Ia ser monstro, meu irmão. Levanta tudo, não levanta? Literalmente, levanta tudo, pô. Meu amigo, esquece. Esquece. O bicho ia explodir de popularidade. Bum, ia explodir. Ó, acabou. Companheiro, cacete, eu sou bom pra cacete. Agora é comigo. O Bozo se ferrou. Não ia ser assim? Meu irmão, até bolsonarista doente ia virar lulista. Economia ia explodir, todo mundo comendo picanha. 3 contos no bolso na altura do campeonato. Isso é óbvio. Qualquer político sabe disso. E o Lula, com um decreto, com uma canetada, ele chega para a Caixa Econômica e fala: Caixa Econômica, você tem aí o nome e CPF de todo mundo. Quem tiver Pix, você transfere o dinheiro das pessoas. Acabou. Dinheiro pipocando na conta de todo mundo. O Lula dizendo aí, ó, o Lula fez, pô, o Bozo tentou roubar o dinheiro, mas o Lula pegou e devolveu pro trabalhador. Olha isso, gente. Só que o que que o cara fez? O cara, antes de entrar no poder, fez uma PEC da transição, fez um contrabando legislativo, crime pro STF, isso é crime, isso é inconstitucional. Fez um contrabando legislativo, roubou seus 26 bilhões, fez um decreto para em 5 de agosto, o dinheiro ir para a conta da União, para ele gastar com o que ele quiser, certo? Por quê? Porque quando o dinheiro foi para a conta da União, ele precisaria
Olha só, o dinheiro tava na caixa. O dinheiro na Caixa Econômica Federal era só ele falar: Caixa, pega um nome CPF e manda Pix pra todo mundo. E quem não tiver nome CPF aí ou faleceu, os herdeiros vão aí sacar. Não. O que, que ele fez? Foi lá na Caixa Econômica, pegou os 26 bilhões, botou na conta do Tesouro Nacional. E aí a gente pressionou, porque eu não tô deixando essa bola cair. E não pressionou. Aí o que, que ele teve que fazer? Ele teve que fazer a portaria interministerial. E aí na portaria interministerial, ele tinha que fazer o quê? Criar uma norma para que as pessoas pudessem sacar esse dinheiro. E para isso, eles tinham que nomear, tinham que chamar um banco. Tá? Tinham que nomear um banco para fazer esse levantamento e pagar. E adivinha qual é o banco que vai fazer isso? Adivinha, gente? Qual banco que vai providenciar os pagamentos? Chuta pra mim. Chuta. Se você acertar, eu te dou uma bala, Juquinha. Chuta aí. Por favor. Por favor. Interaja. Chuta. Escreva o nome do banco que ele vai usar. É. Caixa, pô. Entendeu? Isso é burrice? Não, não é burrice. A cabeça desses caras já maquinam mal. O dinheiro tava na caixa, era só ele mandar gerar o Pix de cada um e pagar. Não. Ele foi lá, pegou o dinheiro da caixa, botou nos cofres da União e aí depois foi lá e falou, ó, quem vai fazer isso é a União. E agora eu vou te mostrar a portaria interministerial. Para depois te mostrar. Olha só, primeiro vocês estão vendo aqui, ó, Diário Oficial. Vocês sabem, olha de quando essa portaria, gente. Sim, eu procurei essa portaria igual louco. Teve um inscrito aqui no canal que me mandou. A portaria foi do dia 11 de outubro de 2023. Eu vou te perguntar. Você sabia que o governo Lula fez uma portaria, estabelece normas operacionais a fins de cumprimento do disposto no artigo 121, que a gente acabou de ler, após transferência ao Tesouro Nacional dos valores referentes ao PIS/PASEP. Vocês sabiam disso? Sabiam dessa portaria? E pensa comigo, quanta popularidade o Lula não ganharia só em ter feito essa portaria? Governo Lula publica a portaria para devolver 26 bilhões de reais a 10 milhões e 500 mil trabalhadores. Governo do povo. Não era? Esconderam, gente. Sabe por que esconderam? Porque querem te roubar. Não vão te pagar os 26 bilhões de reais se você não correr atrás. Vocês entenderam? Entenderam? Agora deixa eu te mostrar aqui. Você vai poder ler, né, gente? Vocês vão ler, tá? Vocês vão ler direitinho, mas eu quero ir para a parte final. Olha aqui, ó. Do ressarcimento ao trabalhador após encerramento das contas. Da solicitação dos valores, ó, do ressarcimento dos valores. O tempo todo isso aqui, ó, até 5 anos. Olha aqui, ó. Até 5 anos. Olha aqui, ó, eles usam o tempo todo. Se você for olhar, olha aqui, ó. No prazo de até 5 anos. O tempo todo. Porque a intenção é roubar esse dinheiro de você. Os titulares das contas e seus beneficiários legais poderão consultar o valor nominal transferidos à conta única do Tesouro Nacional nos canais disponibilizados pela instituição financeira federal oficial contratada pelo Ministério da Fazenda. E aí aqui, ó, para fins de comprovação do direito ao ressarcimento, você vai precisar levar esses documentos aqui. Olha aqui, ó, certidão, declaração. Você vai ler
Tudinho. Não tem problema, não vou tomar seu tempo aqui, porque primeiro você precisava entender toda a história até aqui e entender que o governo quer roubar esse dinheiro de você. E o Lula já tá todo dia abrindo essa maleta e sentindo o cheirinho desse dinheiro. E vamos lá. Canais de atendimento. A instituição financeira oficial, federal oficial, contratada pelo Ministério da Fazenda, disponibilizará canais de atendimento aos titulares da conta PIS/PASEP ou seus beneficiários legais. Agora, vocês vão ver, ó, caberá ainda a instituição financeira oficial manter base de dados cadastral, atender às solicitações de ressarcimento, promover devolução ao Ministério, prestar atendimento às contestações, promover encerramento do atendimento, disponibilizar relatórios necessários. E aí, vamos lá, da instituição financeira federal oficial, contratada pelo Ministério da Fazenda. E aí é que está a grande questão. Olha só, a instituição financeira contratada, eles vão contratar uma instituição financeira para fazer a devolução dos seus valores. Só que como eles vão contratar um outro banco, só que como eles ainda não contrataram e para não ficar muito feio, olha aqui, ó. Até 31 de dezembro de 2023, ou até que a instituição financeira federal oficial seja contratada nos termos do artigo 6, o que ocorrer primeiro? A Caixa Econômica Federal recepcionará exclusivamente por meio de suas agências as solicitações de ressarcimento de que trata o artigo. Deixa eu deixar bem grande aqui para vocês verem, porque aí parece que é mentira, né? Então, a Caixa Econômica tá aí, ó, artigo 7º. E aí eles colocam ainda: fim do prazo de que trata o caput desse artigo, ou contratada a instituição financeira federal oficial, a Caixa Econômica Federal encaminhará as solicitações recepcionadas, respectivamente, ao Ministério da Economia, da Fazenda, ou à referida instituição financeira federal para o devido tratamento. Ou seja, o dinheiro estava na Caixa Econômica Federal. O governo pega o dinheiro da Caixa Econômica Federal, manda para a União, para o bolso do Lula, do governo Lula. O governo Lula vai lá, cria uma portaria e não mostra para ninguém. A imprensa calada, deputados, deputado de direita está preocupado em babar ovo de Bolsonaro e da esquerda está preocupado em babar ovo de Lula. E os dois lados estão preocupados é com fundão eleitoral. Acorda, Alice! E aí, na surdina, o que que eles vão fazer? Me diga, gente, existe alguma instituição mais competente, com mais dados, com mais estruturas, com mais agências, com mais acesso às informações do PIS/PASEP do que a Caixa Econômica Federal? Me diga, sim ou não? Pode dizer. Ah, Giovanni, o Santander é muito melhor, Giovanni. Pô, Giovanni, o Banco Itaú, show de bola. Pô, Giovanni, o Nubank. Pô, um monte de agência aí, Giovanni. Pô, e tal personalité, Giovanni? Ah, Giovanni, pô, você não sabe nada. Sabe nada. Tu acha que a Caixa Econômica Federal, que paga benefícios sociais, que paga FGTS, que tem as contas de gestão de FGTS, que paga PIS, que, sabe, que é um banco do governo, que tem, o governo vai poder ter uma ingerência e passar as informações com mais segurança. Você acha que a Caixa Econômica Federal seria o melhor banco para pagar isso? E aí, gente? Tá aí, ó. Na verdade, olha só. Até que seja, ó, até 31 de dezembro de 2023 já passou. Ou até que a instituição financeira federal oficial seja contratada. Quando você pensa em instituição financeira federal do governo, quem você pensa? Bradesco, Santander ou Caixa Econômica Federal? Quando você pensa em cota PIS/PASEP, você pensa em Bradesco, Unibanco, Santander, Nubank
ou Caixa Econômica Federal. Mas não. Olha o que eles vão fazer. A Caixa Econômica Federal recepcionará exclusivamente por meio de sua rede de agências as solicitações de ressarcimento. Depois, ela vai ter que passar tudo para um... Olha aqui. Cadê você, Ciro Gomes? Cadê você, seu frouxo? Ficar na tua varandinha aí de apartamento lacrando é mole. Mas denunciar o que tem que denunciar, não denuncia. Ciro Gomes, se você estivesse aqui nos ajudando, primeiro, eu te garanto que você seria presidente da República. Segundo, você mudaria a sociedade brasileira. Mas teu negócio é ficar aí dando seus lapsos de raiva, dando uns tapinhas de vez em quando numa mulher, de vez em quando num garoto, de vez em quando num homem, um xingamento. Mas o que importa mesmo, Ciro Gomes, tá aqui, ó. Você fica calado. Realmente, eu não posso contar com o governo federal, não posso contar com o MPF, não posso contar com a DPU, não posso contar com deputado federal de esquerda nem de direita, senador de esquerda nem de direita, não posso contar com a imprensa. Acerte, Giovanni. É sério isso? Sério, gente. O bagulho é doido. Mas, Ciro Gomes, tem gente aqui no canal que ainda acredita que você tem alguma integridade, alguma dignidade, algum senso. E coragem. Tem gente que acredita. Aí, ó, verdade, eu votaria no Ciro. Mas tu votaria no Ciro? Tu tomando porrada de tudo quanto é lado. E Ciro calado, dando umas lacradas. Dando as alopradas dele aqui, ó. Se o Ciro denunciasse isso daqui, esses 10 milhões de trabalhadores teriam dinheiro no bolso. Se Ciro denunciasse a revisão da vida toda, a gente não teria perdido a revisão da vida toda. Se Ciro realmente denunciasse o que está acontecendo com o pagamento dos precatórios, porque 90% ainda não recebeu o precatório e o Lula já transferiu 93 bilhões para os bancos, para a Caixa e para o Banco do Brasil, a gente estaria muito melhor. Mas Ciro, ou você é burro, ou você é idiota, ou você é alienado, ou você é hipócrita, ou você é só mais um babaca político mesmo. Porque as violações a direitos fundamentais e o ridículo do crime tá na cara de todo mundo. Eu não consigo uma pessoa pública que tenha coragem de vir aqui e ajudar a gente a levantar a bandeira da cidadania. Mas aí, já que a gente nem Ciro tem, Ciro C dele é de cínico e não de corajoso, vocês entenderam que esse artigo 7º da portaria interministerial coloca que... Vocês entenderam isso aqui? Ok. Vocês entenderam que a Caixa Econômica Federal recepcionará exclusivamente por meio das suas agências, rede de agências, as solicitações de ressarcimento da cota PIS/PASEP? Entenderam isso? E eu vou te dar a portaria interministerial, o artigo 7º, tudo direitinho. Vocês entenderam? Só que você vai fazer isso aqui. Vai pegar a portaria interministerial e vai passar na cara do gerente da Caixa. E ele vai te dizer que não é com ele. Ele vai ler essa merda aqui. E o infeliz vai dizer que não é com ele. Não é da Caixa. É a União que está fazendo. Você vai ler a portaria interministerial, assinada por Carlos Lupe. Não, pelo... Ah, pela porta lá do... Eu esqueci. Luiz Marinho. Ele vai ler isso aqui, vai ligar para a assessoria jurídica, vão dizer que é verdade, realmente, mas ela vai te dizer que não sabe fazer isso, não. Vai dar um jeito de te estressar e fazer, sabe por quê? Porque a intenção é essa, pô. A intenção é essa. Fazer com que você não receba esse dinheiro. E aí, Ciro Gomes, olha aqui, tem duas coisas. Primeiro é o roubo. Contrabando legislativo. Chamado Ciro Gomes, compartilhando. Oh. Então, e o segundo aqui é o governo federal contratar um outro banco
para fazer devolução da cota do PIS, hein, Ciro? Ô, Ciro, acorda, Ciro. Não tá vendo aqui, não? Então o quê? Quer que eu desenhe para você, Ciro? Será que tá tão burro assim que não consegue enxergar o óbvio? Oxi, Ixi Maria, hein? Vem, MPF, DPU. Cadê, deputados, lacradores? Cadê? Não aparece, né? Então, vou te dar essa portaria. Só que você vai lá e eles vão dizer que você não tem direito a nada. E aí, eu quero te dar o jus postulandi. Você vai pegar o jus postulandi, vai ler. Deixa eu diminuir aqui, porque aí fica mais fácil. É muito fácil de você fazer. Tá? Tem vídeos nossos aqui te ensinando como fazer isso daqui. Eu vou deixar a nossa playlist de cota do PIS para você maratonar. Eu vou deixar a portaria interministerial para você ler. Olha só, eu vou deixar a portaria interministerial para você ler. Eu vou deixar o jus postulandi para você editar, baixar. Você tem que baixar, tá, gente? Você tem que vir aqui em arquivo, fazer download doc, tá? Você vai ter que baixar esse documento. E aí, quando você entrar com a ação, eu tava com uma sentença aberta aqui, eu acho que eu fechei. Você está pedindo, inclusive aqui eu atualizei a petição, tá, gente? Incluir a portaria interministerial. Incluir, olha aqui, ó, a Caixa Econômica Federal. Tá vendo? Incluir, eu coloquei o artigo 9º. Só o artigo 9º? Não. Deixa eu colocar o artigo 7º aqui, ó, ao vivo com vocês, porque o artigo 7º é fundamental, né, gente? Então, olha aqui, ó. Artigo 7º. Pronto, Ctrl C. Tem que colocar aqui, ó, na frente, ó. Pronto. Não é verdade? Então, isso aqui, ó, vou até colocar em vermelho, porque talvez o juiz não consiga ler, né? Não consiga enxergar. Eu acho que desse jeito ele vai conseguir ler melhor, não é verdade? Vou aumentar aqui para 15. Não, deixar 14. Pronto. 15. Como vocês vão mexer aí, então vai acabar diminuindo e reposicionando aqui. É isso? Certinho? Tá aqui o jus postulandi. Tem vários vídeos meus ensinando como fazer o jus postulandi. A dificuldade que nós tínhamos aqui era essa responsabilidade da Caixa Econômica Federal de prestar as informações, e tá bem claro aqui. A grande questão aqui é, você tem que ir na Caixa Econômica, pegar, falar, olha, eu vim aqui fazer um requerimento de acordo com o artigo 7º da portaria interministerial. Eu quero fazer um requerimento. Ah, não sei. Então, você vai fazer o seguinte, você vai anotar o nome do gerente ou do funcionário que te atendeu e você vai colocar aqui, no dia tal, eu fui, olha aqui, você vai colocar aqui assim, ó. Caso eles te neguem o atendimento, dizendo que não tem nada a ver com eles, você vai colocar aqui, ó, dos fatos, ó. Tá vendo? Dos fatos. Você vai colocar aqui, ó. Constatado, tá certo. Você vai colocar aqui, ó. No dia tal. Eu vou botar assim, ó. Me dirigi à agência da Caixa da CEF na rua tal, aqui na minha cidade, e fui atendida pelo funcionário, pelo senhor ou senhora tal, que me negou atendimento para requerimento dos valores relativos à cota PIS/PASEP. De
Diante, Pispazep. Diante. Vocês estão me ouvindo, gente? Deixa eu ver aqui, porque eu bati aqui no microfone. Estão me ouvindo, né? Estou escrevendo aqui. Diante da negativa, venho ao poder judiciário requerer a proteção do meu direito. Ponto. Certinho? Certinho? Vou deixar isso aqui, ó. É, em caixa maior, porque você sabe que você precisa editar. Correto? Vou deixar bem grandão, porque você sabe que você precisa editar essa parte aqui, é, com as suas informações, tá? O restante tá bem fundamentado, tá bem estruturado, é, tá tudo direitinho, já coloquei, olha. Inclusive, para deixar a petição mais fácil, não, acho que isso aqui tá bom. É bom a gente deixar a informação de que a gente foi na Câmara dos Deputados, na DPU e no MPF, e nada eles fizeram, tá? Tudo pau mandado. Infelizmente, é, há interesses muito maiores do que os que a Constituição manda proteger. Infelizmente. Mas chegaremos em dias melhores. É, vou deixar tudo isso no primeiro comentário fixado. Vocês conseguiram? Conseguiram entender tudo? Por favor, depois desse vídeo aqui, vocês vão ver aí alguns anúncios. Inclusive, podem até utilizar minha imagem, é, dizendo que você vai pagar tarifa, taxa para sacar dinheiro. Isso é tudo mentira. Vocês estão aqui comigo há 1 hora e 1 minuto e 40 segundos. Em nenhum momento eu te falei que você tem que pagar alguma coisa. O que eu te falei aqui foi: exerça o seu direito com cidadania e de forma gratuita e bota o dinheiro no seu bolso. Foi isso que eu falei aqui. Espero ter conseguido te ajudar, te esclarecer. É, esse tema aqui, essa live, vai repercutir em outros canais vão falar, mas cuidado, principalmente aqueles canais que não são jurídicos, que não entendem de lei, de direito, vão acabar te trazendo desinformação. Ó, bilhões, bolada pra você! Não é assim. Eu fiz uma live técnica cidadã, clara, transparente, objetiva, não te cobrei absolutamente nada e te entreguei absolutamente tudo. Espero ter sido útil. Obrigado pela sua companhia até aqui. Por favor, não saia sem deixar o seu joinha e nem de compartilhar isso aqui com o máximo de pessoas que você puder. Ó,